hoje eu quero falar sobre personagens de uma família, de uma tragédia familiar. Personagens de uma tragédia familiar. Essa é uma dessas histórias da Bíblia, assim, que a gente fala assim, gente, isso aqui é a história da Bíblia. Tem certeza que isso aqui não é um fanfic, não? Tem certeza que isso aqui não é um conto erótico, esquisito e sem graça? Como que isso está na Bíblia? Que história que é essa? Eu quero falar um pouco sobre cada personagem desse aqui, porque enquanto eu meditava nesse texto, o Senhor me mostrou que as famílias estão em crise. E é uma coisa interessante, gente, que toda família tem seus problemas. Toda. Não há família sem problema, desde o Gênesis. Quando um irmão matou o outro. Gente, se num jardim, com Deus andando, com anjo, com todo tipo de fruta, um irmão matou o outro. As famílias têm problemas toda hora, todo dia. Ontem mesmo eu ouvi a história de uma mulher que chegou em casa, a mulher policial, o homem policial, ela chegou em casa, agora tem poucos dias, encontrou o marido com outra pessoa, ela pegou e matou o marido. Matou o marido, mas ficou lá na casa. E ligou falando que estava doente. Resumindo, foi se passando os dias, deu um cheiro, o pessoal bateu na porta, o marido estava lá já, apodrecido. Histórias assim que acontecem aqui perto. A gente ouve histórias desse jeito toda hora, e a gente sabe que todas as famílias têm seus problemas, num grau maior, num grau menor, mas Cristo veio exatamente resgatar as famílias da terra. Jesus não veio salvar o Lucinho, Jesus não veio salvar a Patrícia, Jesus não veio... A gente trabalha muito, nós ficamos também muito individualizados nessa questão do evangelho. A gente acha assim que Deus veio só para aquele CPF, Deus quer salvar aquele RG. Não, Ele quer salvar os clãs da terra, as famílias da terra. Qual é a sua família? Eu vou contar até três, fala o seu sobrenome aí. Um, dois, três, Barreto. É essa raça aí que Jesus quer salvar. Agora eu sei que é complicado. Por quê? Basta olhar para você para saber que lá é todo mundo complicado, né? Ai, pastor, meus parentes tinham que estar aqui hoje para ouvir essa palavra. A parte complicada da família veio. Fica tranquila que aqueles que precisam da palavra estão aqui hoje. Inclusive a parte complicada lá de casa está aqui também, né? Eu pelo menos reconheço. Você reconhece? Um dia me perguntaram, Lucinho, por que você ora mais que a Patrícia, lê mais a Bíblia, jejua mais que o Davi, que a Emily? Falei, porque quanto mais doente uma pessoa, mais remédio ela tem que tomar. Você quando não busca a Deus, não vem para a igreja, não se envolve com o Senhor, você está falando de uma autossuficiência. Deus, não preocupa comigo, não preocupa lá com o Haiti que está pegando fogo lá, vai lá no Afeganistão, Jesus, o trem ficou feio lá. Aqui não, aqui a gente já, né, a gente já se garante. Mas eu quero te mostrar algumas coisas aqui nesse texto, para que você entenda o quanto Deus ama as famílias. E nesse texto de Gênesis, eu quero te mostrar exatamente como que uma família em crise acabou gerando outro lar em crise, e que gerou um outro lar em crise. Nós vamos estudar essa história porque os personagens sempre aparecem nas tragédias familiares do passado e de hoje, e eu quero te mostrar então exatamente como desarmar uma possível tragédia que possa estar querendo vir para o nosso lar. O primeiro personagem da história é Judá. Fala comigo, Judá. Quem era Judá? Judá era filho de Jacó. Quem lembra dos 12 irmãos? Jesus é o leão da tribo de Levi? Jesus é o leão da tribo de Rubem? Por que não se Rubem é o filho mais velho de Jacó? Ele é o leão da tribo de? Esse fofo do texto aqui, ó. Meu Deus, Jesus nasceu desse cara? Mulher, desse homem? Viu, na primeira frase a gente já descobre que há esperança para as nossas famílias. Você não ama isso na Bíblia, não? A Bíblia não tenta defender Deus, a Bíblia não tenta defender os personagens. A história aconteceu desse jeito aqui, e desse jeito ela foi narrada para que você entenda que a tragédia, a gritaria, a confusão que está acontecendo lá dentro de sua casa, Deus pode descer no meio daquele barraco lá e fazer um milagre igual fez. Hoje a gente enche a boca para falar, ele é o leão da tribo de Judá, o cara que pegou uma mulher na beira da estrada e acabou tendo relação com a própria nora e... A Bíblia diz que ele fugiu da casa do seu pai para começar a sua própria história. Primeira coisa que a gente aprende aqui, gente, você não foge da sua casa. Você não some da sua casa.
Você não desaparece da sua casa. Sair de casa não significa abandonar os problemas que você deixou para trás. Família é igual sombra. Se você mudar para a China, eles... vai estar aqui. Tem um negócio chamado DNA. Quem já ouviu falar? Gene. Quem já ouviu falar de gene? Está aí dentro. Seu pai está aí dentro de você, sua mãe está aí dentro de você, seus avós estão aí dentro de você. Ah não, mas eu vou pintar de loura. Vai ser loura Fonseca do mesmo jeito. Vai ser loura Bragança. Ah não, mas é porque eu entrei agora para fazer Pilates. Você pode fazer Pilates, pode fazer Caifás, pode fazer quem você quiser da Bíblia, fariseu. Não adianta. Não, eu agora estou fazendo uma reformulação neuropsicológica e eu estou estudando. Amém. O cara, gente, rompeu com o pai dele. Agora deixa eu te falar um negócio. Quem tinha a bênção de Deus? Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Cocó. O que é que o sonso idiota fez? Rompeu com o cara que tinha a aliança. Jovens, me escutem aqui. Não vive de impulso, não. Ai, eu cansei da casa de papai. Independência ou morte. Vou sair. E você sabe quem mais sai desse jeito aqui? Não são homens, são mulheres. De cada 10 jovens sumidos de casa que eu atendo, 7 é mulher. As mulheres fogem com os homens mesmo. O homem não, que o homem, ele fala assim: mamãe é tudo pra mim. Hã? Os homens top demais aí? Pô, sua mãe te entende, te ama, lava suas cuecas breiadas. Mamãe, ó, que esposa, Deus o livre. Mas as meninas, ai, eu tô sufocada, ai, eu não aguento mais esse Auschwitz, eu tenho que sair daqui. Saia bem da sua primeira casa, senão você vai construir a sua segunda em cima de uma areia malvediça, em cima de ruínas. Lucinho, fácil você falar, você deve ter vindo de um lar estruturado, você não sabe a milícia que é a minha família. Você não sabe o que eu vivi e o que eu e a minha família enfrentamos, então... Judá fugiu. O que é fugiu? Não pediu bênção, não falou nada, não comunicou, não pôs no grupo, simplesmente sumiu. Deixou o seu lar em crise e acabou criando uma família ainda pior que a do seu pai. Porque, gente, a família de Jacó tinha problema, sim ou não? Quem lembra? O filho mais velho, Rubem, dormiu com a mulher do próprio pai. Os meninos eram complicados. Os mais velhos venderam José, quem lembra? Agora eu te pergunto, se uns irmãos vendem o outro, o que eles não vão fazer comigo? Esse menino é sangue do nosso sangue, mas a gente vende ele. José, gente, é um exemplo de Jesus. No Velho Testamento, ele foi vendido como Jesus foi vendido por Judas. Tanto é que o nome José, no Velho Testamento, e o nome Jesus, é o mesmo nome na raiz hebraica, é o mesmíssimo nome. Mesmo nome. E esse cara, então, ele simplesmente cansou. Fala comigo, cansou. Ele cansou, ele falou assim: essa família aqui, se tem bênção aqui dentro, eu não estou vendo. Meu pai é um doido? Meu pai, ao invés de amar todos os irmãos igual, ele ama José na cara dura mais do que todo mundo. Então, eu estou tite. Porque lá em casa, eu sou ovelha desgarrada. Ai, para. Esses dias eu atendi uma jovem: o pastor, eu quero ir embora, que lá em casa, sabe assim, eu sou desprezada, largada. Eu falei: ih, menina, nem inteligência para isso você tem não. Para de bobeira. Para de vitimismo, para de coitadismo. Todo filho é cismado que o pai gosta mais do outro do que dele. Vai ver se eu estou na esquina. Eu sou pai,